Salve galera, sejam bem-vindos ao meu canal, meu nome é Tylon Sávio e no vídeo de hoje eu vou falar para vocês 5 bikes para quem quer começar a pedalar. Simbora! A primeira bike é a Caloi Vulcan. No dia desse vídeo ela está custando R$ 1.179 e ela é uma ótima bike para quem quer começar a pedalar e ainda não tem a sua primeira bike. Então, apesar da geometria dela parecer que é uma mountain bike que foi feita para trilhas, ela é uma bike urbana. Então, ela foi feita para usar na cidade, para você ir para a faculdade, para o trabalho, para a escola, usar no seu dia a dia, para o passeio, enfim. As vantagens dela: o custo-benefício, né? Que o preço dela é bem baixo para quem está começando, mas a desvantagem é justamente essa. Por ser muito barata, as peças dela são bem frágeis. Então é uma bike bem iniciante mesmo para quem quer pelo menos ter a sua primeira bike. Mas se você cuidar bem dela, se você preservar a bike, você consegue vendê-la futuramente e evoluir a sua bike e ir crescendo aos poucos, certo? É massa para quem está nesse primeiro ritmo de ciclista. A segunda bike é a Oji Hacker Sport, que é uma bike para quem quer dar um uso urbano para ela. Ela é semelhante com a Caloi Urban, ela tem uma geometria de mountain bike, mas foi feita para usar no dia a dia. Eu já fiz um vídeo sobre ela, então vou deixar aqui listado no card. Então, se você quiser saber mais sobre ela, ela para mim é uma das maiores referências para quem está começando, porque eu também estava começando nesse mundo de mountain bike. Então, para mim ela é perfeita, eu sinto ela muito confortável e recomendo para você também, caso você queira. Hoje em dia ela está custando R$ 2.000, um preço ok para uma bike de entrada. Então, é para quem está com um valor aquisitivo mais mediano, digamos assim. A terceira bike é a Caloi Urban. Essa bike é uma bike urbana para você utilizar também no seu dia a dia, ao trabalho, na faculdade. E ela tem um custo-benefício bacana, porém tem as mesmas desvantagens que a primeira bike que eu falei, a Caloi Vulcan. As peças dela são frágeis, de baixa qualidade. Mas também, de qualquer maneira, ela serve justamente para isso, para quem está engatinhando, começando. Então, apesar das peças serem de baixa qualidade, né? Ela é uma bike mais simples, ela é uma bike para você usar sem muitas tripulias, sem você estar pulando calçada, sem você estar fazendo trilha, enfim. O custo-benefício dela é muito bom, ela é uma boa bike para iniciante e hoje em dia ela está custando R$ 1.699, é uma bike mediana para você que está querendo começar a pedalar. A quarta bike é a Caloi Explorer Equipe. Essa para mim é a bike urbana do meu sonho de consumo. Eu digo isso com propriedade, porque eu não sou apenas apaixonado por fixer, né? Mas eu gosto também de MTB, gosto de speed e também de bikes urbanas. Então essa é uma das bikes que para mim eu quero ter um dia. Ela é uma bike linda e o custo-benefício dela, que ela proporciona também pela experiência, é muito boa. Então ela é uma bike para o trabalhador levar a sua marmitinha naquele bagageiro, sua caixa de ferramentas, para você fazer aquela cicloviagem. Enfim, ela é equipada com bagageiro traseiro, com freio a discos, com paralama, que proporciona para você pedalar na chuva ou passar pelas poças de lama sem precisar se melar sua roupa, enfim. Esse modelo é um modelo evoluído da Caloi Urban, a Caloi do número 3 que eu falei, a bike número 3 que eu falei. O custo dela hoje em dia tá de R$ 2.799, então tá um pouquinho mais salgada do que as bikes que eu falei anteriormente. Mas se você se planejar, se você conseguir juntar uma graninha, você consegue dividir o restante. Como eu falei, essa bike está nos meus planos um dia de terem uma bike dessa para adicionar na minha coleção. Para finalizar, o número 5
eu tenho para indicar para você a Bike Fixer. Eu não podia sair desse vídeo sem falar dela, né? Então, para você começar a pedalar, de repente você pode se interessar por uma bike fixa, porém com cautela, porque se você nunca pedalou, você começar com a bike fixa, talvez você encontre dificuldades que você não encontre numa bike comum. Se você não sabe o que é uma bike fixa, eu vou deixar linkado aqui no card também um vídeo meu falando sobre esse tipo de bike. É uma bike única, de estilo único, diferente, mas que faz o mesmo serviço que todas as outras. Ela te leva de um lado para o outro. A bike fixa foi feita para uso urbano, então ela é perfeita para você cruzar a cidade em alta velocidade, e essa é uma das maiores vantagens em cima das bikes comuns, digamos assim. Ela também tem um custo-benefício de manutenção baixíssimo, então pode ser interessante para você, de repente, começar com a bike fixa, certo? Também vou deixar aqui listado no card 4 lojas brasileiras que vendem bike fixas. Então, de repente, se você se interessar, se você quiser mesmo mais uma bike fixa do que uma bike urbana, uma bike mountain bike para utilizar no dia a dia, na estrada, nos centros urbanos, de repente pode ser mais interessante para você ver uma bike fixa do que as outras bikes. Beleza? Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Vou pedir para você deixar aquele like aí, comentar aqui embaixo. Eu amo ouvir as sugestões de vocês, no caso, ler as sugestões de vocês. Se inscreve aqui embaixo se você não for inscrito, velho. Ativa o sininho para ficar ciente dos próximos vídeos. Vão ter muitos vídeos ainda sobre bike para iniciantes. Vou deixar também a playlist aqui, ó. Vou deixar a playlist desse tipo de vídeo, de vídeos para iniciantes. Então, se você está ainda começando nesse mundo do ciclismo, é interessante você ver a playlist e ver se tem mais algum vídeo que interessa. Enfim, é isso. Obrigado por sua atenção. Obrigado por assistir esse vídeo até o final. E até mais.